É isso aí, amigão, seja bem-vindo. Você está nesse SP Centro Técnico Mecânico, onde você vai encontrar tudo em ar-condicionado, campo magnético, polia, embreagens, evaporadores, condensadores, filtro secador, linha completa de compressores novos, seminovos, retificados, com a garantia de um laboratório técnico que é a SP São Paulo. Por isso, você que é de São Paulo, qualquer estado brasileiro, norte, nordeste, sul, qualquer estado do território nacional, quer fazer um excelente negócio, você vai ligar para a SP agora, anotar o telefone e fazer sua ligação para realizar o melhor negócio. Porém, se você tem um compressor, quer fazer uma retífica, quer mandar para cá, fazer um excelente negócio, você vai ligar para a SP agora, porque aqui você gasta muito menos, porque é laboratório técnico, canal número 1 aqui em São Paulo. Por isso, ligue agora, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se você preferir, envie um WhatsApp agora, 011 97098 1106. Realize sua melhor negociação numa empresa que é referência. Acesse o site, acesse o Skype, liga para a SP agora, faça o seu melhor negócio. Vem para cá.